Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal Andramorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem? A partir de agora, Jornal Andramorim, um jornal cheio de notícias até o fim. Edição 2097 de hoje, quinta-feira. 20 de setembro de 2012, vamos ao manchete. Prova só para homens. PM tira mulher de concurso. Adriano, eu só quero é ser feliz. Na sessão ataque, Neymar marca no finalzinho e salva o Brasil. Multa para moto vem com foto de ônibus. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Alfuxico e com a piadinha do dia. Hoje tem selo número 5 da coleção Arte do Dia, seu jornal Dia dos Praços. É verdade. São produtos exclusivos, viu? Hoje tem cartela bônus. Pega a sua na página 56 do Dia. Então, até sexto mais 12,90 você receberá 2 praços da semana. Ok? E mais. Hoje tem selo da promoção Clube do Livro. Recorte o selo que está na capa do Dia de hoje com mais 9,90 e troque o livro da semana. O livro da semana é Um Instante a Pulsar na Memória. Confie os postos de troca e o regulamento nesta edição. Na próxima quinta, mais um livro para você. Não perca, ok? Jornal Andramorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal Andramorim já está no ar para você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são... De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidramais. Uma experiência inesquecível. Aqui. Loteria Instantânea da Caixa. Agora com R$1 você pode ganhar smartphones, tablets, notebooks e prêmios de até 70 mil na hora. Até parece mágica. Raspou, achou, ganhou. Loterias Caixa. Pra sorte todo mundo é igual. Piadinha. O ladrão e o sino. O ladrão foi à igreja, roubou o sino e assou o sino. Qual o nome do filme? Não sabe? O assassino. As notícias, por favor. E agora, no Jornal Andramorim, a notícia mais
quente do dia. Prova só para homens. PM tira mulher de concurso. Seleção será para 6 mil soldados. Corporação atribui mudança de rumos ao rigor físico. O PP da Rocinha, inaugurada hoje, terá 103 agentes do sexo frágil. Detalhes nas páginas 4, 5 e 10 do seu Jornal O Dia. Na página 3 da sessão Rio de Janeiro, no fim do inverno, o Rio tem dia mais quente do ano. Temperatura chega a 41,2 graus. Na página 14, na sessão Rio de Janeiro, de DJ de boas famosas da Zona Sul é preso sob acusação de pedofilia. Na página 8, na coluna Informe do Dia, homicídios no Rio têm queda de 8,6% e atingem o menor índice em 21 anos. Na página 23, na seção Economia, moradores de três grandes favelas vão ganhar seguro de vida grátis este mês. Na página 55, na coluna de Léo Dias, na página 33, na seção Ataque, Adriano, eu só quero é ser feliz. Adriano relaxa em piscina de plástico na Vila Cruzeiro, próximo a caixas d'água. A foto é de 2010, quando estava bem mais magro. O imperador deve reestrear pelo Flamengo contra o Corinthians. Na página 7, multa para foto vem com foto de ônibus. Os dois veículos têm a mesma placa. Motociclista terá de recorrer na prefeitura. Na página 37, na seção Ataque, Neymar marca no finzinho e salva o Brasil. De pênalti, craque garante 2-1 sobre a Argentina e alívio a mano. Torcida goiana. Torcida goiana pede. Volta, Felipão. Oh, meu pai. Aliás, voltando ao assunto da temperatura, mas ontem tava um caloraço, viu? Creio eu, a previsão deve ser ainda pior, viu? Um calor, rapaz. Mas eu espero que no fim de semana esfrie um pouquinho, né? Mas, enfim, vamos esperar pra ver. E agora, as notícias do site O Fuxico. Revista garante que Robert Pattinson e Kristen Stewart nunca se separaram. A imprensa americana afirma que o casal já se reconciliou. Segundo a revista Grácia, Robert Pattinson e Kristen Stewart nunca terminaram o relacionamento. Uma fonte contou à publicação que o casal apenas se manteve de perfil baixo durante todo o escândalo. O informante ainda assegurou que Pattinson perdoou de cara a namorada, porque ela não se propassou com o diretor Rupert Sanders. Sem contar que a própria Stewart teria dito ao namorado sobre as investidas do cineasta sobre ela. Kristen também já perdoou alguns deslizes de Rob. Os dois nunca terminaram o namoro. Eles, por orientação de seus representantes, decidiram apenas se manter de perfil baixo, sem conversar com a imprensa sobre o ocorrido e principalmente sem aparecer muito na mídia, diz a fonte. De acordo com a imprensa americana, o casal apenas teria se reconciliado esta semana. Nasce o filho de Dani Souza e o jogador Dentinho. O menino nasceu aqui no Brasil na manhã desta quarta-feira. De ontem, né? A mulher samambaia já é mamãe. Nasceu na manhã de ontem, quarta-feira, dia 19, Bruno Lucas, filho do jogador Dentinho e da modelo Daniele Souza, a ex-mulher samambaia. O menino veio ao mundo na maternidade do Hospital São Luís, no bairro do Itaim Bibi, zona oeste de São Paulo, pesando 3,455 gramas. Mãe e filho passam bem, mas ainda não tem previsão de alta. Em seu Twitter, o atleta publicou algumas fotos paparicando o herdeiro e brincando que o menino é lindo igual ao pai. Dentinho e Dani moram na Ucrânia, onde o jogador atua, mas fizeram questão que Bruno nascesse no Brasil. Ana Hickman não tem previsão de voltar à TV. A apresentadora continua se tratando após uma crise alérgica ocorrida esta semana. Ana Hickman dá continuidade aos cuidados com sua saúde após sofrer uma crise alérgica no início desta semana. Assim, a apresentadora do programa da tarde e do Tudo é Possível, ambos da Record, não sabe quando poderá voltar a trabalhar. Segundo a assessoria da Loura, Ana é avaliada diariamente por um médico que acompanha sua recuperação. Por causa da urticária em seu corpo, surgiram pequenas feridas vermelhidões. Assim, ela deve evitar o uso de maquiagem e foi orientada a ter repouso absoluto, por isso o afastamento do trabalho.
Além disso, o remédio que Ana toma por conta da alergia lhe dá sono, outro motivo que contribui para sua indisposição. Ontem, quarta-feira, dia 19, Tiziane Pinheiro assumiu pela segunda vez consecutiva o comando do programa da tarde, ao lado de Brito Júnior, outro apresentador oficial da atração. Na segunda-feira, dia 17, foi Jânio Bertoni quem desempenhou a função ao lado de Brito. Cissa Guimarães mostra sua boa forma em Ipanema. A apresentadora aproveitou para fazer fotos com seus fãs. Quem esteve na praia de Ipanema, Rio de Janeiro, na tarde deste domingo, dia 16, pôde comprovar que Cissa Guimarães está em ótima forma. Com um biquíni verde e chapéu na cabeça, a atriz apresentadora não poupou sua simpatia e, entre um banho de sol e outro, posou para fotos ao lado dos fãs. Mas um detalhe, ela não estava com a parte de baixo do biquíni enfiada no bumbum não, tá gente? Ela estava com a parte de baixo do biquíni bem direitinho, normalzinho, né? Não é tão com a dor de café, mas também não estava tão, enfiado no bumbum, né? Um biquíni normalzinho, né? Cameron Diaz se preocupa com cenas de sexo em novo filme. A atriz ficou atenta durante as gravações para não ficar mal vista aos olhos do público. O longa The Counselor, ainda sem nome em português, conta com momentos ardentes entre Cameron Diaz e o ator Javier Bardem. Eles contracenam uma cena de sexo na capota de uma Ferrari amarela no campo de golfe de Stoke Park em Buckinghamshire, no Reino Unido. A segurança foi reforçada no local com cães farejadores e ex-combatentes do Esquadrão Especial do Exército Britânico SAS, ou SAS, né? Posicionados estrategicamente para assegurar de que o público não tivesse acesso sequer para ver o que estava acontecendo. Telas de vigilância também foram colocadas em volta do set de filmagens para as gravações que aconteceram na madrugada da última terça-feira, dia 11. Parecia uma operação militar. A produção pensou em tudo para evitar que intrusos pudessem ver o que se passava, disse uma fonte ao jornal britânico The Sun. O novo filme também vai ter Cameron contracenando com um guepardo. Ela interpreta uma personagem que pega o felino e cria como um animal de estimação. Foi preciso domar a fera para que pudesse atuar ao lado da atriz. Quando Cameron começou a trabalhar com o guepardo, foi impressionante a maneira como o animal dominava o set, mas agora já começou a retomar seu papel de protagonista, contou a fonte. Isso deu outro brilho a ela, o que é bom, já que eles estão juntos em várias cenas, inclusive uma em que dividem a cama, acrescentou. E agora, a última do Jornal André Morim. E a última do Jornal André Morim, jornal cheio de notícias até o fim, Antônia Fontenelle diz que é invejada por ser mulher do Marcos Paulo. Antônia Fontenelle desabafou no Twitter. Antônia Fontenelle prova mais uma vez que não tem medo de ninguém e rebate alguns comentários maldosos de que andou lendo na timeline de seu Twitter. Na tarde de quinta-feira passada, dia 13, ela desabafou em seu microblog dizendo que as pessoas são invejosas e não se conformam com a felicidade de seu casamento com o diretor de novelas da Globo, Marcos Paulo. Por isso que as pessoas me odeiam, porque nunca ouviram falar de baixaria no meu casamento. Não se conformam que Marcos Paulo está comigo há 7 anos. Além de meu marido, é meu parceiro, trabalhamos juntos, nos respeitamos. E nego não aceita. Morrão! Após comentários de apoio à atriz, ela completa. Isso é inveja pura. Esse povo não se conforma com a independência de uma mulher e um casamento feliz. A mulher de Marcos Paulo sempre rebate comentários feitos sobre ela no microblog. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Morim, edição 2097 de hoje. Quinta-feira, 20 de setembro de 2012. Fica por aqui. Super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada e abençoada. A minha mãe já está contigo, hein? Assim é. Ah, papai. Me liguem pra ser minha namorada, gata. Ligue. 0-21-2-9476-3471. Repetindo, 9476-3471. Beijo bem gostoso na boca de vocês, gatas. Fui!